MJ, parece que a sua fonte tinha razão. Tem um grupinho de bandidos tentando invadir. Fica na linha que eu vou lá conferir. Toma cuidado. Se esses caras forem da Madia, a coisa é séria. Rápido, vai. O chefe quer a pintura, já dava pra ter entrado e saído. Quer tentar? Fique à vontade. Vixe, tem gente que faz de tudo pra entrar nos lugares sem pagar. Os guardas. Se alguém atrapalhar, o chefe mandou matar. A parada é séria mesmo, hein? Eu quero conhecer. Como é que chama? Ed? O chefe quer a Maria. A gente pode ficar com todo o resto. A gente não manja de arma. Como vamos saber o que tem valor e o que é isso? Esses caras têm que aprender a apreciar a arte no horário comercial. A segurança é tensa. A gente já pegou as outras obras do Dom. Não é melhor deixar isso pra lá. Hora de demonstrar a fina arte de derrotar criminosos. Conheço alguns deles. É o Frederico Freselli e o Sol Patrilho. Esses caras são da máfia do Hammerhead, né? Por que ele quer a Maria? Não faz o estilo dele. Vou dar uma olhada. Garantir que ninguém pegou outro caminho. Te aviso se achar alguma coisa. A porta da frente tá tranquila. Preciso ver outras entradas. O que é aquilo? MJ, alguém fez um buraco numa claraboia. Vou dar uma olhada. Enquanto os caras do Hammerhead tentavam invadir pela frente, alguém entrou pelo telhado? Pelo jeito, sim. Ninguém à vista. Nada. Não devia ter guardas aqui à noite? É, acho melhor ver na guarita perto da entrada. Deve ter câmeras lá também. Eles teriam visto se alguém invadiu. Não devo ser rico o bastante pra apreciar isso. Tudo certo com a guarita. Preciso usar a mão pra entrar. Qualquer pista sobre os guardas vai estar lá dentro. Tem algum jeito de desativar o bloqueio? Não sem a mão de um guarda. Na verdade, a marca das mãos. Se não dá pra achar os guardas, pode pegar as impressões digitais onde eles tocaram. Ah, é. Boa ideia. Fico feliz em dar uma mãozinha. Tá legal. Se eu fosse uma mão, onde eu estaria? Deve ter como reconfigurar o scanner para aceitar os meus dados. Se eu contornar o sensor óptico, eu posso enviar os meus dados. Pronto. Transmitindo marca de mão.
Deu certo. Legal. O que tem aí? Estão vivos. Alguém usou um tranquilizante. Sem sinais de combate. Esse não é o estilo do Hammerhead. Se não foi o Hammerhead, quem? Tem imagem de segurança? Deixa eu ver. Alguém desligou a câmera 5. Bom, isso é suspeito. Vou ligar de novo e ver o que eles estavam tentando esconder. Tá voltada pra uma das pinturas na exposição. Só pode ser a Maria. E ninguém roubou ainda. Tenho que ver isso de perto, entender o que tem de especial. A Maria é um exemplo brilhante do impressionismo pastoral moderno. A saga de seu roubo e recuperação é quase tão intrigante quanto a obra. Parece uma pintura bem normal. Mas é. Tem coisas bem mais valiosas no museu. Por que a Madia encanou tanto com essa pintura? Calma aí, MJ. Tem alguém vindo. Fiquem de olho. O Spider-Man pode estar aqui. Droga, trancaram numa vitrine de segurança. Aí, fala pro Frank que vamos precisar das armas grandes. MJ, os caras do Hammerhead chamaram reforços. Eles ainda não me viram. Ótimo. Tenta continuar assim. Os outros caras se viram. Bom, essa coisa. Então ele estava por aqui. Pode ter vazado ou continua na água. Fiquem de olho. Já é minha terceira falta. É rápido, cair fora. Fica ligado. É, a polícia vai chegar logo. Ah, que se dane. Pega tudo que der e dá o fora daqui. Ótimo. Estão roubando as outras obras. Tenho que impedir antes que eles saiam. Na próxima, vem na loja de presentes. Chegar a saída pra impedir. Bola pra frente, pode ter uma aula de artes na prisão. Distrai ele aí, tô quase na saída. Eles não podem fugir. Ele tá fugindo. A saída tá ali. Bom gosto pra arte, péssimo pra vida. Demorou. Tá ferrado na minha.
Tenho que chegar à saída para impedir. Peter, você tá aí? Tá tudo bem? É, acho que peguei todos. Mas tem várias obras para devolver. E a Maria? Tudo isso pode ter sido uma distração. Foi o que eu pensei. Vou voltar para lá. Tomara que o vidro seja grosso o bastante. A proteção tá intacta. E a prova de balas. Ninguém vai chegar perto da Maria tão cedo. Missão cumprida, então? É o que eu espero. É, eu vou ter que te ligar mais tarde. Por quê? O que foi? Parece bem. Andou malhando? Não. Bom, sabe, um pouco. E aí? Você tá sozinho agora? Ou voltou com a ex? São muitas perguntas. Só tô curiosa. É, e a curiosidade matou o gato. Que tal me dizer por que você tá aqui? Eu só tava esperando o momento certo. Atrás de você. Mísseis? Quem traz mísseis para o museu? Adorei os truques novos. E eu já cansei dos seus velhos. Não ia parar de roubar arte? Quem disse que eu tô atrás de arte? O que tá fazendo? Você tem umas vidas a salvar. De novo, não. Ué, aonde ela foi? Peter, tá tudo bem? Desculpa, MJ, é que eu encontrei uma velha amiga. Quem? Encrenca.